Item 20, processo 48.500.50.33.2015.26. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela CELPA com vistas à suspensão da aplicação de penalidades do ONS por ultrapassagem do montante do sistema de transmissão. Diretor relator, doutor Reif Barros. Esse item ele foi já publicado no bloco. Consequentemente, já é de conhecimento público, mas eu fiz uma alteração no dispositivo. Portanto, eu me permito que eu vou ler só o dispositivo para, de certa forma, a preocupação do diretor Zurosa, que ele queria que eu lesse todo o voto, mas eu vou me conter só com o dispositivo. Diante do exposto que consta no processo 48.500.00.50.33/2015.26, voto por conhecer e no mérito aprovimento parcial ao requerimento administrativo interposto pela CELPA, com vistas à suspensão da cobrança pelo ONS da parcela de ineficiência por ultrapassagem, referente ao ponto Tucuruí 69, determinar o ONS que, no âmbito da 19º termo aditivo ao CUS, o de 075/2002, considere para efeito de apuração dos encargos de uso do sistema de transmissão a tabela 1, para o período de dezembro de 2014 a outubro de 2015, e a tabela 2, a partir da efetiva conexão da distribuidora ao setor de 138 da administração Tucuruí, ocorrida em outubro de 2015. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que o diretor decidiu por conhecer e no mérito dar aprovimento parcial ao requerimento administrativo interposto pela CELPA, com vista à suspensão da cobrança pelo ONS da parcela de ineficiência por ultrapassagem referente ao ponto Tucuruí 69KV e determinar ao ONS que, no âmbito da 19º termo aditivo ao CUST 75-2002, considere para efeito de apuração dos encargos do uso do sistema de transmissão a tabela 1 para o período de dezembro de 2014 a outubro de 2015 e a tabela 2 a partir da efetiva conexão da distribuidora ao setor de 138KV da subestação Tucuruí, ocorrida em outubro de 2015.